Não é pra seguir a gente. Aqueles putos vão achar a gente e levar de volta. A gente se pinta de branco. A noite toda. Toda. Não posso falar que é um androide. Eles não curtem isso. Nicolás! Não pode piscar, senão a máscara cai. Que saco, hein? Larga essa voz matusca e corre pra loja mais próxima e adquira gel delicioso Clean Spear. Porque a vida é muito curta. É Bunique. Por favor, mantenha as portas livres. Não bloqueie as saídas. Prédio H10.
Estação. Megaprédio H10. Cibernética de combate dentro dos trens e estações. Thank you.
Estação. Megaprédio H7. Estação final. O desembarque é obrigatório.그 자체가 또